E aí, família? Oi, família! Começando mais um vídeo aqui no canal, Pai e Mãe de Sete, né? Quase que eu esqueço o nome do nosso canal, que é isso? E hoje, um dia muito especial, aniversário de um de nossos filhos. Vamos ver se vocês acertam, deixa no comentário aqui e vamos soltar a vinheta. Ó, não vale passar pra frente e responder. Responde agora, antes, dá a paradinha aí e responde pra ver de quem que é aniversário. Aí! Roda a vinheta! E aí? Enquanto a mamãe prepara para nós comemorarmos o aniversário dessa mocinha aqui, essa mocinha que tá fazendo aniversário. Quem que é essa mocinha? Quem que é essa mocinha, Pedro? Quem que tá fazendo aniversário, Pedro? Sofia! É! Feliz aniversário, Sofia! Depois vai ser o meu aniversário. Depois vai ser o seu. Enquanto a mamãe arruma para nós comemorarmos o aniversário dela, cantar parabéns, comer um bolinho, comer um salgadinho, nós vamos ir buscar ovo. Uhum. E ainda botar gasolina. Botar gasolina primeiro e depois botar ovo. Uhum. Comprar vai ovo. Vai demorar muito. Vamos na granja comprar ovo. Vai demorar muito. Não vai demorar muito, não. Nós vamos comprar ovos lá na granja, então nos acompanhe, beleza? E já nós estaremos em casa para vocês acompanhar a festinha de aniversário da Sofia. Ah. 6 anos, pessoal. 6 anos é já. Assim. Meu Deus do céu. Chegamos na granja, pessoal. E tá chovendo, não vai dar pra mostrar nada. Lá fica as galinhas. Olha ali, ó. Ali é o galinheiro. E aqui dentro eu vou ligar agora pra ele e vou ali, ó, pegar os ovos. É aqui que é a granja. E aqui estão os ovos, pessoal. Olha aqui. 60 ovos. Maravilha. Quer comer ovo? Eles colocam muito rápido. Já tava aqui, já tava esperando o papai já. Nós querendo chegar em casa rápido e olha o trânsito, estamos perto de casa, mas olha o trânsito, pessoal, estamos em horário de pico neste momento, agora são 5h35 da tarde, horário de pico, meu Deus do céu, e tá num tempo de verão que chove e aí se clareia o tempo, olha só como que tá o céu, pessoal, olha só, tá bonito ali, ó. Olha a situação do céu, olha, e aí chove, para de chover, e a criançada tudo aqui. Ai, meu Deus do céu, eu quero chegar lá em casa. Todo mundo quer chegar lá em casa. A carinha de todo mundo. Sofia, não quero fazer aniversário. Não quer fazer aniversário? Por quê? O que foi? Cansou de esperar? Eu acho que ela vai ficar agora, tá doendo. De fome, meu Deus do céu, meu Deus. Família, enquanto o papai foi lá buscar os ovos das crianças, nós estamos aqui, ó. Ele já ligou falando que tá voltando, né? Porque ele tinha que colocar gasolina também. E agora já comecei a esquentar as pizzas. Na verdade, já tinha esquentado já, ó, algumas. Ó. E a gente já tinha fritado os American Dog, Gabriel. Os American Dog, só que já tá gelado. Ainda bem que eu pensei, lembrei que ia esfriar, né? Daí eu deixei as outras pra assar quando ele estiver voltando. Olha lá, eu vou virar a câmera pra mostrar pra vocês, que agora a gente vai começar a montar a mesa. Pera aí. Olha aqui como está, gente. Escrito Happy Birthday. E aí aqui tem o número 6 que eu comprei lá no Ryakuen. Ali tá os presentinhos dela. Aqui os American Dog. Aqui as pizzas, mas eu não sei se vou deixar as pizzas assim, não. Acho que eu vou tirar esse alumínio porque fica feio, né? E aí aqui tá as coisinhas. Falta só os garfinhos ali. E, gente, olha o bolinho que eu fiz pra Fifi. Olha.
colorido do jeito que ela pediu. E dentro é recheio de morango. Então eu fiz um brigadeiro de morango. Olha só, gente, que bonitinho ficou. Eu amo colorido também para criança. Aí está assim, ó, com chantilly fora. E aí depois a gente vai experimentar para ver se tá bom também, né? E aí aqui tá os brigadeiros que a gente fez ontem. Aqui, ó, e vamos espalhar na mesa agora. E é isso, gente. Agora a gente vai organizar aqui certinho, terminar de assar as pizzas e a gente mostra pra vocês. E ali está, ó. Lolo, Gabriel, Gabi, Isabela. E o Pigo, né, Pigão? Ô, Pigão! Ele abana o rabinho, gente. E com o papai está o Pedro, a Fifi e a Raíssa. Né? Tem 4 aqui comigo e 3 lá com o papai. E é isso. Bora terminar de arrumar a mesinha. Chegamos em casa. Vamos lá? Vamos cantar parabéns? Vamos? Pronto? Tá ficando pronto, me tá com vergonha, minha linda. Por que que tá com vergonha? Lá vai? Pode ir? Vai. Vamos lá, vai lá. Parabéns pra você, nesta jornada querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Tudo, sempre tudo. Muitas bênçãos. Deus abençoe. Que lindo. Aqui tem presente. Presente? Tem que procurar. Vamos orar pela Fifi, vamos. Papai do céu, muito obrigado, Senhor Jesus, por mais um ano de vida, da vida da Sofia. Que o Senhor venha, meu Deus, abençoar mais esse ano. Obrigado por esses 6 anos que já ela já está aqui, toda abençoada, toda cheia de saúde. E que venha, o Senhor venha continuar guardando ela, livrando ela de todo mal. Que mais esse ano venha a ser uma bênção, venha a ser uma alegria, venha a ter muito amor. Em nome de Jesus, Pai, guarda ela, livra ela de todo mal. Em nome de Jesus Cristo, meu Deus. Amém. Amém. Cadê o presente? Cadê o presente? Ixi, aqui, aqui. Ah, vamos ver o presente. Ah, o presente. Ai, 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 que é? Não, papai. Bebê. Papai, pode comer? O que é isso? É uma bolsa. Não tem nada. Ah, mas é uma bolsinha, você não gostou? Não, hein? É a bolsa, filho. Olha isso aqui, ó. Olha a bolsa aqui. Olha a bolsinha. Ah. Olha isso, você vai guardar. Olha aqui a bolsinha. Você não gosta da bolsa, não, filha? Eu guardei. Não parece que você gosta é da pra bolsa. Dá pra guardar tudo aí dentro, ó. Guarda, guarda. A gente pegou o noto que cabia dentro da bolsa. Vocês já estão comendo. Aqui, ó. Vocês estão comendo já. Aqui. Tá todo mundo morrendo de fome. O que é isso aqui? É uma caneta. Nossa, uma caneta. Caneta de donuts. Meu é pra ela se desenhar quando ela for na igreja. Quando ela for desenhar na igreja, ela fica pedindo as coisas da Gabi. Olha lá, agora ela tem a caneta. O que é isso aqui? Olha só. Pronto, agora você tem como desenhar na igreja. O que que tem agora? Isso aqui. O que que é isso aqui? É batom. Meu Deus, mas você já usa batom? É gloss. Você já usa batom, meu Deus do céu? Mas que negócio é esse? Que já usa batom, nem tem tamanho. Pera aí, eu tô abrindo certo. Olha que bonito. Cancore. Vamos ver. Vamos ver esse negócio aí. Eita, lasqueira. Meu Deus do céu. Eu não sei fazer essas coisas, não. Vai lá. Agora é só fazer assim, ó. Nossa, misericórdia. Vai assim, mais. Ai, que lindo! Agora ficou princesa. Tô, guarda, já acabou. Porque estão com fome, estão tudo morrendo de fome. Galera, já detonando tudo aqui. Comendo tudo, hein, Marlon? Bom, hein? Isso é American Dog. É uma espécie de. Uma espécie de cachorro quente americano. Bom, hein?
Uma pizzazinha. Eu já comi essa maionese e ketchup. Vai ser mais isso, é verdade. Tem que passar. Eu botei. Agora dá uma olhada no bolo da mãe, galera. Se liga nisso aqui. Se liga nesse bolo da mãe, galera. O bolo mais bonito que ela fez até hoje. Não é não? Esse ficou top, hein, amor? Ficou um pouquinho feio, ficasse derretendo. Por causa da vela, né? Mas, mas ó, tá lindo esse bolo, amor. Meu Deus, olha só. Olha só o acabamento, tá bom? Caramba! É, nossa, deu certinho. A vovó ligou. Né? E a Fifi, a vovó vai falar com a Fifi no telefone. Aham. Ficou. Vou passar pra ela. Peraí. Oi! Já estamos em outro dia. Ontem foi o aniversário da Sofia. E como vocês podem ver atrás, tá até ali. Nem tiramos a decoração. A decoração tá ali. Bonita a decoração. Ficou bonito de fundo. Verdade. E hoje nós vamos fazer um pão caseiro, certo? E os ingredientes eu vou deixar tudo aí agora. Ele vai aparecer pra vocês. Colocamos todos os ingredientes aqui no liquidificador e, ó, já misturei já. Menos a farinha de trigo, né, mano? Menos a farinha de trigo, é, lógico, não, lógico. Não ia lógico, tá uma né? papona aqui. E aqui, ó, ficou tudo homogêneo, tá? Tudo homogêneo? Fala. Homogêneo. Tudo homogêneo, ó. Tudo, coloca todos os ingredientes aqui, pode tacar sem dó, aí taca ali no liquidificador. E bora colocar num bowl. Bowl, certo. Aí agora é só botar a farinha de trigo. Aproximadamente 700 gramas. Mas aí você vai vendo, né? A hora que ficar desgrudado. A hora que desgrudar do dedo, da mão, né? Isso, primeiro não vai mexer com uma. Mas não pode botar muito também, exagerar, porque daí fica ruim, né? Você pode botar 500 já. É, isso. Então aqui mais ou menos já tem 500 mais ou menos aqui, ó. Bota bastante e já vai vendo já. Olha, agora é a hora da mão na massa. Olha aí, pessoal, olha aqui, ó. Agora tem que tacar mais trigo aqui. Vamos lá, vamos tacar trigo. A hora que você vê que a colher não tá dando jeito mais, aí você bota a mão. E aí você consegue mexer. E até ela parar de grudar na mão. É. Aí você para de colocar trigo. Para. Ih, morri! O quê? É mentira, é mentira. Não, é que essa vez não é assim, ó. Eu pensei que ela piscava. Só olha, e a massa vai ficar lisinha assim, ó. Olha isso. Sova até ela ficar bonitinha assim, ó. Certo? E depois você faz aqui, ó, um balão aqui, ó. E aí, tendo aqui pra baixo aqui, ó. Pra pegar, diz a minha esposa que é pra pegar. Beleza aqui, pessoal? E aí você deixa aqui, ó. Deixa aí. Deixa crescer. Olha, pessoal, como cresceu essa massa. Olha aqui, ó. Olha isso. Ó, o barulho tá bem próximo aqui, porque olha ali, ó. Eloá, Eloá, tem gente que tá querendo engatinhar, pessoal, só que não engatinha. Só grita, só grita. Papai, cadê o papai? Papai, papai. Agora, pessoal, é o seguinte. Polvilha aqui, ó, polvilha aqui. Acho que eu coloquei demais. Pega a massa. Aqui, pessoal. Olha aqui, pessoal. Olha só que bonita. Tá, nossa, tá muito fofinha. Tá fofinha essa massa, hein? Obrigado, filho. Na verdade, eu vou fazer o seguinte. Eu vou cortar em dois, porque eu vou fazer dois. Então, eu vou cortar em dois pedaços. Vou esticar aqui em dois pedaços.
Olha, pessoal, como consegui esticar bem a massa. E agora nós vamos enrolar, vamos enrolar. Ficou bem fininho. Nossa, olha o tamanho do pão, amor. Eu posso esse chão. Passei manteiga aqui, pessoal. Joga farinha. Joga, eu peguei essa farinha, na verdade, para. Olha isso, então eu vou cortar aqui para não desperdiçar. E daí vai colocar o pão. Aqui, ó. Aí, ó. Muito bom aqui, hein, amorzão? Oi? Não vai caber na forma, não, hein? Olha aqui. Decidi fazer quatro, porque nossa forma é pequena, então acho que vai dar pra fazer uma massa, vai fazer quatro pedaços. Ó, vou cortar no meio aqui, pessoal. Essa massa foi a que eu deixei lá fora, galera. Aqui no Japão tá no verão, então tá uns 35 graus à noite lá fora. Não sei lá, uns 32, 33, 35 graus. E olha só o tamanho que ficou a massa. Olha só, passou, saiu do bowl aqui, pessoal. Olha isso. Quase que assou. Quase ficou assadinho, já tá quase pronto pra comer. Tanto que cresceu. Pessoal, eu pré-aqueci em 180 graus e agora eu vou assar o pão em 180 graus, tá? E vou colocar meia hora. Se ficar bom, beleza. Se ficar ruim, nós acrescenta mais. Então eu vou começar com meia hora. E foi! Pessoal, primeiro pão aqui. Ele deu uma dourada demais, eu acho. Dourou demais esse pão, certo, pessoal? Ficou 26 minutos. Então agora eu deixei só 20 minutos o próximo que eu coloquei lá no forno. Ele não cresceu muito porque eu tinha, né, tirado a massa, não deixei ele crescer tanto. Então ele ficou meio fino assim. Vamos ver se os próximos vai ser gostoso. E olha isso aqui. Mas ele tá macio, viu, pessoal? Ele tá macio. Olha só. Olha como tá cortando o passinho, tá vendo? Olha isso aqui. Dentro tá macio. Olha, tá maciozinho dentro, mano. Tá muito macio. Tá crocante fora e macio dentro. Olha, pessoal. Olha, olha, olha. Olha. Cadê a manteiguinha? Cadê a manteiguinha? Bora passar manteiguinha. Que maravilhoso. Que gostoso. Uhum. Eu quero passa comer. Aí, filha, tá quente, hein, filha? Quero comer. Papai, quero nossa, comer. Mano do céu. Assim tá bom? Tá bom, tá bom. Vou experimentar, hein? E vamos experimentar esse pão aqui, pessoal. Quero comer. Amor? Eu quero comer. Tá bom, tá bom. Experimenta. Comer. Comer. Muito macio, pessoal. Eu quero comer. Aprovado. Gabriel, pode experimentar. Vê o que você acha. Mano, bro. Tá gostando. E aí, pra bom? Caramba. Raíza? Tá bom. Tá bom mesmo? Vai, Gabi. Tá muito macio. Sério? Fifi? Tá muito gostoso. Mas você nem comeu ainda, que nessa cabecinha. Tá bom? Vai lá, Pedrão. Muito bom. Bom? Muito bom. E aí, amor? A mamãe vai experimentar. E aí? Tá tudo bom. Macio. Isabela, vai experimentar, Isabela? Isabela, vai experimentar. Isabela? Nossa, delícia, manteiguinha. Muito bom. Bom? Gente, a gente tá aprovada e a Lolo tá aprovando. Sem comer, ela já tá aprovando. Já eu dizendo já que tá gostoso. Eu já tinha dado um pedacinho pra ela já. Mas ela tá querendo bom mais. Bom aí, Lolo? Tá bom? Tá querendo mais. Família, olha isso aqui. Que acabamos de assar. Agora são 11h30 da noite. O papai já tá dormindo. E a gente assou esse último pãozinho aqui. E esses dois aqui ficaram pra mim assar depois. Ah, não, minto. Foi esse daqui que a gente assou o último juntos. E esses outros aqui eu assei agora sozinha. E terminei agora 11h30, gente. E o papai já tá dormindo. Tadinho, gente. Ele não aguentou. Tá cansadinho do serviço.
E eu terminei os pães agora, gente, 11h30 da noite. E vocês viram que lindo, gente, os pãezinhos que nós fizemos hoje. Tá uma delícia. E é lógico que antes de dormir eu vou comer um pouquinho, né? Porque Sofia de Deus, entendeu? Mas, gente, queria deixar os créditos aqui pro canal Mazegohan, né? Da Rose. Na verdade, eu não sei se é Mazegohan ainda o nome do canal dela, se o menino trocou o nome do canal. Mas é mais conhecido como Mazegohan da Rose, tá? Nós vamos deixar aqui embaixo nos boxes de informações o vídeo dela, tá bom? Do canal dela. E a receitinha é dela. Então, gente, muito top a receita. Os pães ficam maravilhosos, uma delícia. E é isso. Um beijinho pra vocês. Queria agradecer a companhia de vocês, tá bom? Não esqueçam, gente, de sempre compartilhar aí, deixar o likezinho, deixar um comentário pra ajudar a gente aqui no nosso canal, tá bom? Então é isso, gente. Fiquem com Deus. E se vocês fizerem a receita, comentem pra gente aqui também, que nós vamos adorar saber. E façam, gente, que vocês não vão se arrepender não, porque fica realmente muito bom. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Família, eu tive que voltar aqui pra mostrar pra vocês. Olha a fofureza desse pão. Olha isso. Muito gostoso. Façam aí que vocês vão amar essa receita.